TV Univates. Para você, para o nosso Vale. Hoje no Jornal da Univates. Eleitores podem escolher 4 entre 18 projetos na participação popular. Domingo Quentinho, uma ação para arrecadar agasalhos. Na série sobre esporte adaptado, você confere uma matéria da Unicruz TV. Equipe de ginástica da Univates conquista medalhas em competição nacional. Essas e mais notícias a partir de agora. O Jornal da Univates está no ar. Boa noite. Boa noite. Lajeado é a cidade do Rio Grande do Sul com maior desenvolvimento socioeconômico. O município se destacou nos 3 quesitos avaliados no levantamento nacional da Federação das Indústrias do Rio de Janeiro, a FIRJAN. Áreas como educação, saúde, índice de empregos com carteira assinada e valor dos salários pautaram a pesquisa. O levantamento é feito em 5.565 cidades brasileiras. A votação de prioridades é a etapa final da elaboração colaborativa do Orçamento Anual do Rio Grande do Sul. Com o voto, os cidadãos gaúchos ajudam a decidir onde vão ser investidos 192 milhões de reais do orçamento de 2015 do governo do estado, processo premiado pela ONU em 2013 e referência para orçamentos participativos em todo o mundo. 5 prioridades estratégicas e 18 projetos estão na cédula de votação: turismo, desenvolvimento econômico e rural, educação, saúde, esporte e segurança pública são os temas dos 18 itens. Entre as prioridades estratégicas foram definidos 5 itens: traumatologia, duplicação das rodovias RS 129 e 130, sanidade animal, regionalização da saúde e aumento do efetivo da segurança pública. Esses 18 projetos vão estar concorrendo aos 6.900, considerando os mais votados segundo os critérios que nós já elegemos previamente. A região já definiu previamente enquanto critério: teto máximo de 1 milhão para segurança, teto máximo de 1 milhão e 900 para saúde, teto máximo de 2 milhões para o desenvolvimento rural e irrigação. E aí outros projetos concorrendo a 1.930.000 reais. Destes 18, cada eleitor escolhe 4 para votar. Além disso, a cédula tem um campo 2, que a gente chama, que ali constam 5 prioridades. Dessas 5 prioridades, o eleitor opta por 2. Ano passado, em torno de 35 mil eleitores votaram no Vale do Taquari, o que corresponde a cerca de 15% das pessoas aptas a votar. Nós continuamos na votação nas urnas, até o ano passado foi a maior. Esse ano se ampliou para 3 dias a votação online, mas mesmo assim, o processo é resultado das entidades que mobilizam, né, a comunidade como um todo. Então, a votação nas urnas acaba sendo a mais representativa. Ano passado, o governo do estado se comprometeu em repassar 9 milhões e 600 mil reais para a região. Desse total, 94% foi cumprido. A gente tem, na verdade, os que não foram investidos, basicamente dificuldades operacionais. Tá? Tem algumas áreas dentro da Secretaria de Meio Ambiente, a gente tem projetos, na verdade, de 2 anos que a gente não conseguiu atender ainda, que é de cobertura de esterqueira. A gente tem um projeto dentro do desenvolvimento rural, atendeu o das agroindústrias, atendeu do leite da irrigação, mais um que é da fruticultura, a gente não conseguiu atender ainda. Tem alguns problemas operacionais, por exemplo, nós aprovamos projetos na área da saúde para o Hospital de Santa Clara e de Paverama. E os dois hospitais fecharam, então esse recurso está como pendente, a gente está verificando como é possível viabilizar esse recurso. A votação começou segunda-feira e vai até quarta pela internet no site participa.rs.gov.br. As urnas ainda vão passar por escolas, câmaras de vereadores, prefeituras e outras instituições amanhã durante o dia. O Conselho Municipal da Previdência de Estrela promove eleições de servidores de 16 a 18 de junho. A votação ocorre nas secretarias municipais de Estrela e podem votar segurados ativos, aposentados e pensionistas do fundo próprio da Previdência do município, representando os funcionários. E no próximo bloco, Domingo Quentinho. Uma ação para arrecadação de agasalhos. Nós já voltamos. A
Pai de Lajeado realiza a festa de São João para os alunos da instituição no próximo sábado, a partir das 14h. Na programação, dança de quadrilha, casamento caipira e desfile de lanternas. Durante a festa, será realizado um brechó de roupas usadas, exposição e comercialização dos tapetes e almofadas confeccionados pelo Grupo de Mães Saber Viver. As famílias podem levar cadeiras, cuia e térmica. Água quente e erva mate vai ser de graça. Em caso de chuva, o evento será cancelado. No final de semana, a primeira edição do Domingo Quentinho. A campanha, idealizada pelo Movimento Jovem de Teutônia, em parceria com a Secretaria de Juventude, Esporte e Lazer, busca arrecadar agasalhos para famílias carentes. Arrecadar agasalhos, ato que agora tem nome em Teutônia, Domingo Quentinho. 20 colaboradores do Movimento Jovem da cidade organizam um evento que reunirá, segundo a organização, 500 pessoas. A ideia da campanha ela surgiu em meio a uma das reuniões do Movimento Jovem de Teutônia. A gente precisava fazer alguma coisa que atraísse os jovens para participar e também para fazer a diferença, junto com uma ação social. O pavilhão do Parque de Eventos vai ser palco de 6 apresentações. Grupos musicais de estilos como sertanejo, pop, rock... Espaço até para gênero clássico, como a Orquestra Jovem de Teutônia. Eu acho que todos os jovens, num domingo de tarde, muitas vezes não têm o que fazer. E a gente teve a ideia de juntar bandas, que engloba todos os estilos, para a gente poder atrair todos os jovens e também, ao mesmo tempo, fazer com que eles façam alguma coisa diferente, que ajudem as pessoas que realmente precisam. Bom, aqui nessa campanha agora a gente pode ajudar todo esse pessoal, que a gente pode recolher um monte de agasalhos dos adolescentes, principalmente, já que não usam mais, não gostam mais das roupas velhas e tal. Que o jovem tá fazendo sua parte na cidade, fazendo a diferença também. No primeiro evento que a gente teve, as pessoas que entraram no evento doaram um brinquedo e que foi a alegria das crianças, a festa de Natal que eles tiveram, né? E o sorriso de uma criança é um preço que a gente não paga, a gente só olhando a gente sente. As doações são somente no dia. O ponto de coleta vai estar no evento. Depois do Domingo Quentinho, quem quiser ajudar pode enviar os agasalhos para a assistência social do município. No fim de semana, a campanha começa às 1h30 e vai até às 19h. Todo esforço que a gente teve nesse trabalho vai valer a pena e com certeza muita gente vai ficar feliz com o que a gente está fazendo. Para interessados em assistir aos shows, o ingresso é a doação de qualquer agasalho. E agora as novidades da Univates, direto da assessoria de comunicação. A Escola do Teatro Bolshoi no Brasil traz a Lajeado o Balé Gisele. O espetáculo ocorre no dia 11 de junho, às 20h, e integra a programação de inauguração do Centro Cultural Univates. Os ingressos estão à venda no site ingressorapido.com.br e no setor de atendimento ao aluno no prédio 9 da Univates. Caso houver ingressos disponíveis, haverá venda também na bilheteria do Centro Cultural a partir das 17h no dia do evento. E até 24 de junho, a Univates recebe inscrições para os cursos técnicos em comunicação visual, edificações, eletroeletrônica, enfermagem, informática, manutenção automotiva, química, saúde bucal, segurança no trabalho, transações imobiliárias e vendas. Para se inscrever, basta apenas cursar ou ter concluído o ensino médio. Não há cobrança de taxa de inscrição e os interessados podem se inscrever pelo site univates.br/técnicos. Mais informações podem ser conferidas no site e pelo telefone 3714-7000, ramal 5294. Boa noite. E a seguir, na série sobre esporte adaptado... Uma matéria produzida pela equipe da Unicruz TV. Nós já voltamos.
Agora a previsão do tempo. O sol predominou hoje na região. Amanhã ainda teremos a presença do sol, porém a partir da tarde a quantidade de nuvens aumenta pela aproximação de instabilidades. O amanhecer dessa quarta-feira segue frio, mas a tarde será mais agradável. Na quinta-feira as instabilidades avançam sobre o estado e alcançam a região ao longo do dia. E assim as condições passam a ficar favoráveis para pancadas de chuva. Amanhã as temperaturas em Lajeado devem ficar entre 6 e 22 graus. Já em Relvado e o Poço das Antas, as mínimas devem ser de 4 e as máximas de 21. Um projeto chamado Pelos Caminhos do Movimento, idealizado e executado por professores do CIEP de Cruz Alta, busca fazer a inclusão social de deficientes intelectuais através do esporte adaptado. As atividades acontecem na pista de atletismo da Universidade de Cruz Alta, região noroeste do Rio Grande do Sul. A matéria foi produzida pela Unicruz TV e faz parte da série sobre esporte. O projeto existe há quase 4 anos e a finalidade é ajudar na mobilidade, na qualidade de vida e no processo de aprendizagem dos deficientes, tendo como aliado o para-atletismo. Ele é a modalidade que possibilita a maior inclusão possível, porque no atletismo, pela sua variabilidade, permite que você possa usar vários tipos, né, de indivíduo. O atletismo não exclui, ele inclui. A história que vamos contar agora tem como personagens deficientes intelectuais. Pessoas que normalmente são excluídas do convívio social pelo preconceito. Mas eles resolveram dar uma guinada na vida e encontraram no atletismo uma razão para vencer. Neste grupo, alguns alunos se destacam por um melhor desempenho. Conheça alguns destes vencedores. Regis Antônio da Silva tem 29 anos e coleciona título de campeão gaúcho, além de ser um dos melhores fundistas do estado na categoria deficiente intelectual. Gabriela Lacerda, de 15 anos, foi 6 vezes campeã gaúcha e é campeã brasileira nos 1000 metros rasos. Darley Siqueira tem 17 anos, foi 9 vezes campeão e coleciona título de campeão brasileiro nos 400 metros rasos. O resultado de tanta dedicação são as medalhas conquistadas e exibidas por eles. Os atletas se dedicam aos treinos por cerca de 6 horas semanais. Quando questionados sobre o que o esporte representa para eles, não sabem dizer com precisão, mas expressam que gostam do esporte. Participar é bom, né? As provas são boas, né? Participar. São boas as provas. São boas. Gosto da prova. De corrida, gosto. Bem, o campeonato nós fizemos junto com o professor Edil, e o professor Edil faz um trabalho para nós. E então daí ele chega, vamos lá na velocidade, nós treinamos a velocidade. Eu fui em Caxias, recebi medalhas. Fui para Porto Alegre também, recebi medalha também em Porto Alegre. Esta professora da Unicruz, doutora em educação e que atua com deficientes intelectuais, fala o que representa a prática esportiva para eles. Bem, a prática da atividade física, para uma pessoa que tem uma deficiência intelectual, ela vai ajudar muito assim, na questão do desenvolvimento cognitivo dessa pessoa. Por quê? Vai ajudar também na questão da autoestima, no desenvolvimento lógico-matemático dela, no convívio com as outras crianças, ou adolescentes, ou adulto, uma melhora na qualidade de vida dela, na construção também da cidadania dela. Isso é importante em termos da inclusão social. A alegria e a descontração são presenças constantes em todos os treinos do grupo. Eles brincam a todo instante. Inocentes, eles não têm a noção das dificuldades encontradas pelos professores e pela escola para conseguir mantê-los no esporte. Os atletas têm o apoio da Prefeitura Municipal de Cruz Alta para o custeio das viagens, mas faltam apoiadores para o projeto. Atualmente, a dificuldade que nós temos com eles é principalmente falta de material. Né? A camiseta adequada, calções adequados, sapatilhas, tênis, que agora, por exemplo, nós participamos de uma maratona, nós precisamos de tênis adequado e muitos irão correr com tênis que não é bem adequado para os tipos de prova que eles vão participar. Paulo é o atleta mais velho do grupo e por isso o escolhemos para encerrar a nossa matéria. Ele representa bem a vitória de todos estes grandes atletas, que encontraram no esporte um motivo de alegria. Brincalhão, ele tira onda de repórter. E olha
que leva jeito. Porque eu tô fazendo todo esse trabalho. Pois é, eu tô fazendo esse trabalho porque o sol me produz muita energia. A história que contamos tem um significado de superação, dedicação, transformação e inclusão através do esporte adaptado. No próximo bloco, a gente segue falando de esporte. Equipe de ginástica da Univates conquista medalhas em competição nacional. O líder da Série Ouro de Futsal Atlântico de Erechim foi denunciado na Federação Gaúcha de Futebol de Salão. A denúncia é por escalação de atleta de forma irregular, sendo que o atleta teria sido punido com 2 partidas de suspensão e cumpriu apenas 1. A situação envolve o goleiro Igor de Erechim, que teria sido expulso no jogo entre Atlântico e Alaf, partida que ocorreu no dia 10 de abril. O julgamento é na próxima segunda-feira, às 5h30 da tarde. Em caso de punição, a equipe do Atlântico pode ser penalizada com a perda de até 6 pontos. A cidade de Contagem, em Minas Gerais, sediou nesse ano o Campeonato Brasileiro de Ginástica de Trampolim por Idades. Os atletas da equipe da Univates trouxeram 6 medalhas para casa. Muito treino, suor, dedicação. Medidas adotadas pelos ginastas treinados por Marcos Minoro. A equipe levou à final todos os atletas. 6 dos 10 subiram ao pódio na competição em Minas Gerais. Os resultados foram conforme o nosso planejamento, graças a Deus, né? A gente planejou, então, esse ano não só participar, e igual o ano passado, que a gente tinha como meta classificar entre os 8 melhores, né? Ir para a final nas categorias. Esse ano, com todo o trabalho, eu decidi que a gente teria que trazer uma medalha, né? E realmente a gente conseguiu, né? A gente conseguiu trazer 3 campeões brasileiros e 3 terceiros colocados, né? Em categorias diferentes, em aparelhos diferentes. Então, isso realmente foi fantástico, a gente colheu os frutos de um grande trabalho, né? Que a gente tem feito aqui todos os anos. Todos os ensinamentos do técnico sendo colocados em prática, trazendo a cada ano uma nova motivação para continuar o trabalho. Super gratificante, né? É um trabalho diário, é um trabalho árduo que a gente faz aqui, todos os dias a gente com os atletas aqui treinando muito. E não só isso, né? É conseguir inserir na cultura local uma modalidade esportiva diferente e em tão pouco tempo trazer frutos tão, tão grandiosos como atletas campeões brasileiros. Não só para colocar em prática as técnicas, o Campeonato Brasileiro foi também uma seletiva. Dos 3 terceiros lugares e 3 primeiros ganhos pela equipe, uma das atletas se classificou para representar o Brasil nos dias 14 a 16 de novembro, no Mundial. O campeonato foi bem, tipo, interessante, porque eu já venho competindo desde pequena, mas como eu já disse, cada ano é diferente, cada ano é uma dificuldade maior, e agora que eu tô no juvenil, é o último ano também. Então é bem complicado, eu tava meio nervosa na hora, mas o meu técnico Minoro me ajudou muito, tipo, pra eu não ficar preocupada, nem tremer na hora, pra eu dar tudo certo. E eu reagi muito feliz, porque eu venho trocando de clube e venho sofrendo de algumas coisas, de lesões, algumas coisas assim. Eu fiquei, tipo, muito emocionada, porque eu tava precisando, tipo, de ganhar pra eu me motivar mais nos treinos. E isso foi, tipo, uma conquista muito grande para mim, ainda mais com a classificação para o Mundial. E o Jornal da Univates de hoje fica por aqui. Nós voltamos amanhã a partir das 6h30 da tarde. Tenha uma boa noite. Tenha uma ótima noite. A gente te espera amanhã. TV Univates. Para você, para o nosso vale.